Yo, lele, lele, lele. That's up. Can you jump and balance with it? Oh! Aquela cozi. Eu peso e janja. Sabe passe? Só quando tu vira. Eu nunca ia pra enfermar. Eu queria lá sassuar, mas. Eu escuto carro de madame, meu filho. Oh shit! Ok, eu vou fazer uma madame, meu filho. Eu vou fazer uma madame, meu papai. Eu vou fazer uma madame. Vai, vou lembrar. Mete a mão lá. Vai, vou lembrar. No, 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 no. What?